Boa noite, pessoal. Começando mais uma Operação Mesquita, diretamente aqui da minha residência. Aliás, esse quadro que você já conhece há muito tempo chama-se Minha Casa, Meu Estúdio. Eu adoro aqui, e abre aspas, só recebo aqui quem eu gosto, quem eu vivi, quem eu curti. Dessa hoje eu tenho aqui uma pessoa muito querida, que eu já conheço há mais de 20 anos. E ela tem a ver com uma coisa que eu gosto, que é turismo, ok? Mas antes de falar o turismo, eu me lembro que eu tinha acho que 13 anos, 1973, eu nem sei se eu tenho essa imagem de produção, se põe, põe, se não põe, tá tudo demitido. É uma imagem que eu tinha, 13 anos, fui para Assunção, no Paraguai. Primeira viagem minha. E quem me ajudou no ano seguinte, eu tinha 15, 16 anos, foi um senhor chamado Leone. Essa foto que vocês estão vendo aí. Gente, tem uma figura muito bacana, mas antes, dá uma olhadinha só, por que eu gosto de viagens? Dá uma olhada nesse clipe com o quadro Minha Casa, Meu Estúdio aqui, só que não, chama-se Mesquitur, dá uma olhada. Bom, pessoal, vocês viram só, né? Essas imagens, elas, Mesquitur, mas de turismo não tem nada a ver, porque eu não tenho a capacidade, o carinho, a beleza dela. Ah, querida, tudo bem? Tudo bom, não? Que delícia! Nossa, te conheço já há bastante tempo. Nossa, não, fala senhora, muito tempo já. Aliás, muito. Eu mostrei aqui o avô, não, o pai do seu marido, exatamente, né? Exatamente, é o tão querido Aldo Leone. Aldo Leone, ele que inventou praticamente... Precursor dos cruzeiros marítimos no Brasil. Tem mais de 70 anos? Não. 72 anos tem já a agência. É. Sensacional, a mais antiga, né? A mais antiga do Brasil. É que a agência já tem... Não, aliás, a agência ficava aqui na Avenida Europa, né? Agora a gente está lá na Paulista. Que a agência chama-se Mesquitur. Não, como é que chama a agência? Tô brincando. Agastur. Agastur que faz parte da nossa história, é verdade. Não, né? Exatamente. É. Tem muita gente que a gente encontra e fala, puxa, eu já viajei de Agastur, a minha mãe, o meu avô. É. Então tem uma história. Eu brinco que o maior influenciador da época... Aldo Leone, tá, Aldo gente? Leone. Aliás, essas imagens que vocês estão vendo é do tio Aldo, né? Eu chamava vovô Aldo, não, porque hoje ele teria, não sei, passaria dos 90 anos. Ah, certeza, passaria, né? Já. Mas passaria. É uma figura muito querida, foi muito atenciosa comigo, eu adoro. E conheci o filhão, o filho que teve a melhor sorte do mundo, que foi casar com você. Ah, não tem a menor dúvida. 20 quando casaram? 20? 28 anos já casados, dois filhos. Eu lembro que você foi casar, você tinha 12 anos na época. Olha, um pouquinho mais. Bom, agora é o seguinte, querida. Bom, claro, seu marido, que eu amo de paixão, sempre foi gentil comigo, o pai e o filho, e viajava muito, foi quando eu te conheci. Agora, aí você criou esse seu programa, dá um resumo do seu programa. Como é que você criou ele e quando eu te conheci, você não fazia televisão? Não fazia televisão, não fazia nada disso. Comecei com o Instagram, a hora do boom do Instagram, a gente começou. Falei, puxa vida, que delícia, né? Eu viajo tanto, que tal colocar isso para mais pessoas? E deu super certo. Eu voltei de uma viagem, a primeira viagem foi a Havaí, hora que eu... Ah, pensa. Mas você foi com o marido sempre, fui, né? Com o marido, tava indo com o marido. Gravava com o celular, como é que era? Gravava com o celular, sem microfone. Ai, gente, era um caos. Quantos esse anos negócio. Tem isso? Já tem uns... Sete anos, mais ou menos. Ainda tá fresco. Não, ainda. É muito legal, né? Agora, eu vou pôr daqui a pouquinho algumas viagens que você fez, que, aliás, que é muito bacana. Agora, esse tipo de programa, no bom sentido, que é informal, existe no mundo inteiro, né? Sim, tem muita gente que faz, tem muita gente que gosta de mostrar o turismo, né? Uhum. E a dica, sabe aquela dica, aquele restaurante, aquele lugar legal, isso ajuda o viajante. Quem está com vontade de ir, normalmente pega os nossos programas para entender, para estudar. Os agentes de viagem estudam muito com esse conteúdo. Bom, hoje você está na Jovem Pan News. Isso. É isso, né? Você também está no Pat Leone Top Travels. Ai, chique. Nossa, que nome. No Travel Box Brasil, que eu já estou na quinta temporada já. Já na quinta temporada? Quinta temporada foi o canal de abertura para mim, né? A família Travel Box me abraçou logo de cara no meu conteúdo. Que é muito legal, né? Que é muito legal. São temporadas que a gente vai soltando. É um pouco diferente da Jovem Pan, que a gente solta episódios toda semana. Agora o seguinte, você sabe que tem um maluquete? Que eu adoro ele. Você conhece o Zé Alfijó, né?
Conheço, vai para cada lugar, né? Oh, essas imagens que vocês estão vendo são os lugares que eu não teria coragem de ir. Você já conheceu ele? Não, não conheci. Nem ele, eu, não conheci pessoalmente. É. E precisa ter coragem, viu? Porque não, a viagem pela viagem, ela já tem... É. A gente já está num ambiente diferente, com línguas diferentes, culturas diferentes. Aí você vai para esses lugares. Não, e ele faz as imagens que eu sempre coloco aqui. Por exemplo, ele vai no... Não no Vietnã, ele vai nos lugares que está tendo guerra... Que não sei Nossa o que não senhora. Pode entrar, entendeu? Ele foi, até na Ucrânia recentemente ele foi. Então. Tava na Ucrânia, gente. E eu já sou da seguinte maneira: vai ver meu programa, vai se divertir. É, eu também acho. Vai curtir, vai se divertir, vai aprender, vai gostar, vai viajar junto. É verdade. O que eu mais gosto é quando as pessoas me encontram e falam assim: ah, eu viajo com você. Gente, não tem coisa mais legal quando a pessoa fala assim. É. Porque você tá tirando essa pessoa de casa. É. Com imagens, com informação, com alegria, com diversão. Não, e o seu programa é muito legal, eu gosto muito. O único problema que eu tenho, eu vou te contar aqui, porque eu faço uma escritura, que é uma merda. É uma mercadoria, porque o que acontece? Eu quando viajo, eu vou para os lugares e eu não sei quando... Você não sabe nada. Não tem roteiro, não tem roteiro. Eu vou no lugar e coloco, tal, não sei o quê. E as pessoas acham que é muito engraçado, né? Que aliás, não é mesquitura, é devia ser mesquibobo. Entendeu? Porque, mas eu gosto muito. E aliás, a última viagem que eu fiz, que eu amei de paixão, até você comentou, foi na Antártida, né? Que coisa maravilhosa. Sensacional, você tá lá, né? Você já foi pra lá. A gente estava com ela marcada para esse começo de ano, a gente não conseguiu se organizar para ir, porque é uma viagem longa, né? Bacana, é uma viagem longa, bacana, então a gente... É. E aliás... Protelou um pouco. O dia que você for, eu vou pôr no ar uma coisa, você for para lá... Tem um momento que os que lá é menos 5 graus. Aí você tá num... A pessoa tá vendo as margens aí, ó. Tá aí num hotel. No hotel, não, num navio. Aí você se joga, não de cima, se joga no térreo, na água, menos não sei quantos graus. É uma loucura isso. É uma coisa. Bom, qual foi o maior... Qual programa que você mais lindo que você fez? Ai, gente, eu não... Olha, eu não posso falar sobre isso. Todo mundo quer saber. Eu quero saber também. Todo mundo quer saber qual é a melhor viagem, qual é a viagem mais inesquecível. E aí eu vou usar um bordão, que assim, a melhor viagem é sempre a próxima. A próxima? Sempre, é bem, sempre. Bem inteligente isso, bem inteligente. Sabe o que acontece? Cada lugar, ele tem uma graça. Tem uma característica, tem alguém que você conheceu que é legal, tem uma cultura diferente, tem uma gastronomia que é interessante. Entendi. Então, assim, cada um tem a sua graça. Mas onde que você curtiu, é essa assim, graça. Né? Eu gosto muito de lugares diferentes. Ah. Então, eu fui ao Catar antes da Copa. Eu fui isso Catar. Foi muito legal, porque assim, eu queria mostrar um pouco o que era o país da Copa e o que poderia ser feito ali. Então, desde a gastronomia, as vestimentas, gente, foi... O Catar é incrível. Foi incrível. Eu fiz uma reportagem do Catar, não sei se tem as imagens, com aquela roupa que eu comprei num... Você comprou, é lógico. Aí eu tive uma reunião com o ministro do turismo, lá junto com a embaixadora, embaixatriz lá, não sei o quê, quando ele... Aí eu mostrei a foto minha, né? Ele falou, lá. Aí eu falei, o que eu tô fazendo? Otávio, calma, que ele tá dizendo que essa roupa tá muito ruim e tal. Aí ele mandou, cara, isso era, ele era sobrinho daquele do Altani, da família Altani, né? Tá, que é, ok. Ele era sobrinho dele, aí ele chamou o cara fez uma medida aqui, não sei o que, babá. Não creio. 5 da tarde, chego no hotel, tava minha roupa lá, que é um tecido que no calor é frio, é quente. Não, é um tecido todo especial, não, porque a gente olha e fala, gente, eles vão passar, né, calor. Mas é um tecido que respira, então não, eles estão protegidos do sol. E não tem cueca, você sabe. A gente usa uma calça, né? É uma calça, um cirolão ali. Mas é um cirolão muito assim, né? Outro lugar que você foi também, que eu também estive lá, no Kruger National Park, na África do Sul. Essas imagens aí foram maravilhosas. Você ficou naquele, por acaso, naquele quarto que fica no térreo? Fica embaixo da terra, não? Ele é mais enfiadinho. Exatamente. Mesmo. É. E aí você tem que ser levada pelos rangers, né? Que são as... Imagina, vão com arma. Exatamente. Então você vai pro quarto, então, à noite. Acorda eles 4 te acompanham. Acorda 4. Essa é a parte que eu não gosto muito, essa coisa de acordar Nossa muito cedo. Senhora. Mas acorda às 4:30 da manhã, toma um breve cafezinho, entra no jipe. Na frente fica um cara armado. E vai atrás de achar os animais, que é isso que é muito bonito, né? Entendi. Então, assim, você são espaços imensos, florestas imensas. É. E aí, às vezes, pergunto, ah, é melhor no inverno, é melhor no verão? Gente,
As duas experiências são maravilhosas. Eu estou vendo essas imagens suas e eu estou com inveja. Agora, a gente foi, também foi para um lugar que você foi, que é muito engraçado. Eu fui para a Índia. E aí... Índia é surreal, não, maravilhoso, né? Maravilhoso, não dá para contar. Mas só para contar rapidinho, eu estava na estrada e as vacas que ficam na estrada, os caras desviam, porque lá os animais são considerados sagrados. Pela primeira vez eu vi um elefante transando. Ah, você não tá ideia. Jura? Quando eu vi aquele negócio, uma coisa absurda. Olha, você já viu alguma coisa engraçada, os animais fazendo alguma coisa, não? Você já viu, não? Conta pra já. Mim. Já. A gente estava no Alasca e a gente foi de aviãozinho, hidroavião. Tinham dois ursinhos lá transando também, bonitinho. Fofo. Dois ursinhos, não? Um ursinho, macho, é, um macho, uma fêmea. Dois ursinhos, que tem não, dois aqui também. Não, um macho, uma fêmea. E aí? A gente ficou assim e eles tinham um sistema de colocar o celular perto, assim, num tripé com uma lente, não sei o quê. Então, de pertinho, deu pra ver. Outra coisa, você conhece muito animal. Eu devia ver uma cena também, porque eu adoro ver cena de turismo. Um macaco e uma macaquinha transando em cima do carro. E o carro saiu, eles continuaram namorando. Ah, não acredito. Nunca vi isso. Que macacada maravilhosa. É maravilhosa. Né? É o Homo sapiens, que é a cabeça, né? É, gente, vamos combinar, né? E me conta uma coisa, na Índia você curtiu? O que você achou da Índia? Na Índia eu curti. Eu achei um povo muito amigável, muito colorido. As pessoas são muito coloridas. Tudo é muito... Demais, né? E assim, é o ser, não o ter, né? Agora, é um país muito sujo. É incrível, né? É, isso é muito chato. Então, assim, eu acho que isso é o que assusta um pouco as pessoas. É. Uma coisa que eu vou te perguntar, eu vejo muitos uns vídeos, todo mundo já sabe, os caras, assim, os simples, no bom sentido, fazendo algumas comidas, né? E que você olha aquilo, você... Tem muita comida aquilo de rua. É real mesmo, né? Porque eu não lembro que eu vi tem isso. Tem muita comida de rua, Mas isso não faz mal pras pessoas, né? Faz mal pra nós, né, gente? Porque isso é muito complicado. Mas uma coisa, os caras pegam com a mão, pegam as comidas com a mão. Pega com a mão, os tachos no meio da rua e passa macaco, passa gente, passa vaca, passa tudo. Os caras fazendo na parte de fora da casa e os ratinhos entram dentro das coisas. Sim. Isso. Existem templos dedicados aos ratos. Em que se coloca leite. Meu Deus do céu. É, então assim, é muito diferente. Existe uma coisa muito importante que a gente precisa pensar quando a gente vai viajar, deixar o julgamento em casa. É. Porque é uma cultura extremamente diferente da nossa. Agora, não dá para tomar água deles de jeito nenhum, pelo amor de Deus. Eu quando ficava no hotel, eu fiz uma bobagem. Olha aí, gente, fui tomar uma Coca-Cola, esqueci. A Coca-Cola? O gelo. Ah, com gelo. Esqueci. Tava entre um avião e outro fazendo... gelo, bege. Passei mal. Mal nos últimos dois dias. Verdade. Fiquei ruim. Eu, quando fui no lugar que era onde estavam os elefantes, e aí o cara que falou assim, Otávio, ele vai... Tinha assim umas 50 pessoas e não tinha homens, só mulheres. A pessoa que era a líder, que estava lá, tinha uns 40 anos, e você não vai acreditar, era um homem que cresceu ali no meio, porque os maridos levavam, parece que levavam as crianças embora. E ele cresceu ali, ficou ali, e ele era uma mulher, no bom sentido, mas era um homem mulher, não aquele, não estou falando sexualmente. Sim, sim. Cresceu ali e é uma coisa sensacional. E aí o cara falou assim, Otávio, ele vai fazer aqui um negócio com você naquele, como é que chama lá? Aquele personagem, no bom sentido, todo mundo conhece, de ouro, que era um negócio maravilhoso. Ele falou assim, Otávio, se ele te servir alguma coisa, você não toma. Pelo amor de Deus. Você só faz assim. Eu falei, porque se tomar, você morre. Porque aqui era uma coisa... E todo mundo acostuma. Eu fui pro Egito, numa vila de beduínos. Beduínos? Beduínos. Que não vivem num lugar assim, que não tem nada. É uma fonte de água, onde a gente vai, e umas cabanas, nada. A gente fez pão, o pão eu comi. Aí eles serviram chá. Putz, e aí? E eu fiquei com o chá e daqui a pouco eu... Caiu? Muito obrigada. E joguei o chá de lado. É uma coisa, não por nada, queridos, mas estraga uma viagem um negócio desse. Né? Agora tem um detalhe seguinte, eu nunca fiz uma viagem que ela fez. Um navio de 100 pessoas. É nossa, isso? Que conta chique. Conta essa história. Um iate. De quem era aquele iate? Um iatão. É um iate maravilhoso. Que faz Caribe,
São 50 casais ou 100 casais? Não, são 50. 50 Meu cabines, Deus. 100 passageiros. E serviço VIP, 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 VIP. E os vinhos? Quais eram os vinhos? Né? Petrus, ah, só vinho bom, só comida boa. Nossa. E assim... Custou mais de R$1.500? Um pouquinho mais. Quanto custa um casal? Depende, gente. Depende, sabe o que acontece? Depende, depende. Aí eu já vou... Aí parece, assim, ah, ela não quer falar. Porque cada viagem depende de roteiro, claro. De época do ano. Então, assim, a mesma viagem, ela pode estar um pouco mais barata ou um pouco mais cara. Dependendo se tem feriados, entendi. Se você está em férias, é complicado. Alta mas temporada, uma média, assim, alta temporada. Pode custar mais ou menos mais de 20 mil euros? Não, acho que um pouquinho menos, vai. Um pouquinho menos, um é pouquinho verdade, menos. É menos, mas, menos, menos. Por tem pessoa, navios, né? Por porque pessoa. Tem navios, às vezes, por cabine. Essa, por cabine. Me por dá cabine. Um telefone que eu arrumo um patrocinador para me levar lá, né? Por cabine. E aí, o que acontece? Tem navios grandes. Uhum. Onde você tem 6 mil passageiros, você tem navios menores como esse, verdade, com 100, verdade. Então é diferente. Eu vou fazer um navio, hein, agora, Sun Princess. Putz, acompanhem. Sun Princess, gente, olha a Sun Princess, é maravilhoso. Inauguração, né? O mais novo Sun Princess Nossa agora. Senhora. E a gente vai fazer uma inauguração. Quando vai ser agora, você vai? Eu tô indo amanhã já. Putz, que pena que eu não vou amanhã. Puxa vida. Eu vou trazer essas imagens. Gente, aí. A gente vai ser agora daqui a pouquinho, volta daqui a pouquinho, vamos pro comercial. Agora, gente, são tantas imagens que ela tem no programa dela que eu vou agora fazer um clipinho e a gente pode daqui a pouquinho, que eu quero saber aonde que ela foi mais. Tem muitos lugares ainda, né? Sem contar que ela tem... Ah, não vou contar. Com vocês, então... Ai, como é bom viajar. Ok, pessoal, continuamos com nossa Operação Mesquita e vocês viram só essas imagens aí no nosso Minha Casa, Meu Estúdio. É sensacional, né? Porque viagem sempre nos dá tranquilidade. E digo para vocês, não importa para onde você vai. Toda viagem, o mais importante é quem está com você, família, amigos, namorados, tal. Não importa o local. Porque eu tenho uma história que todo mundo sabe, viajava com minha mãe, meu pai, minha irmã, com lugarzinhos tão bonitinhos, tranquilos. E hoje eu considero aquela alegria maior como eu tenho, quando eu vou. Então, viagem não é onde você vai, é com quem você está. Concorda comigo, minha carinha? Concordo completamente. É exatamente isso. É fazer memórias, gente. É. Eu digo que a gente consegue fazer memórias até pegando o carro, andando 20 exatamente. Minutos, vai naquele parque, faz um piquenique, você consegue fazer suas memórias. Então, não precisa de uma grande viagem para fazer isso. Eu acho também. Bom, quem chegou em casa agora ligou a televisão, porque ninguém vai para balada, janta, aí chega volta. Em casa, madrugada. Então, eu estou aqui com a minha querida Pat Leone, que é considerada uma das maiores apresentadoras de turismo no mundo todo, né? Agora, uma curiosidade, qual é o lugar que você considera mais caro do mundo? Se é que você já foi nesse lugar, porque eu ainda não fui. Não, na verdade a gente foi. Caríssimos. Não, tem lugares caríssimos, tem hotelaria, gente, de um luxo. Conta pra mim. Que é uma loucura. Bom, Dubai, que ainda tá na moda, né? Nossa, já teve Dubai. Muito na moda, ainda está. Tem uma hotelaria, assim que é demais. O shopping de Dubai é uma coisa. Nossa né? Senhora, as torneiras de ouro, os restaurantes embaixo do mar. É um negócio maluco. São né? coisas que a gente nem pode imaginar. É verdade. E eu vi um lugar que eu fui em Dubai uma vez, eu vi um assim, pedindo conta, o cara, cartão, aí tirou 1.000 euros, assim, pumba, põe em cima, 1.000 euros. Solta. É o que eu levei para fazer viagem, entendeu? Era uma coisa... E maluca mesmo, né? Agora, me conte uma coisa, vamos lá. A gente falou das alegrias que a gente tem. Toda a vida a gente tem alegrias e tristezas. Qual foi o pior momento, se é que tem, se é que você passou nas viagens? Tristeza, se você chorou com algum problema, se alguém te agrediu, aconteceu alguma coisa? Olha, nunca a gente teve assim um perrengue muito grande. Uhum. Agora, eu passei um nervoso de... Ai. Na Itália, voltando para o Brasil. Eu estava lá na Puglia. Puglia? Puglia.
Saltinho da Bota, lá da Itália. Que lugar excepcional. Salto traseiro da Bota. Aquele saltinho lá da Bota, bem no finalzinho. Lindas as cidades, maravilhosas. Não, de lá para cá. E eu tinha que fazer da Puglia para Roma, Roma, São Paulo. Tá. Minha conexão muito justa. Mas estava ok, vai dar certo, vamos conseguir. Então, eu não posso despachar a sua mala. Falei, opa, como assim? Não, você vai ter que descer em Roma, pegar a sua mala, sair, fazer de novo um check-in. Eu falei, não vai dar tempo. Ah, não posso fazer nada. E aí? Perdeu? Quase, não, não. Eu, graças a Deus, a gente é do turismo, né? Nessa hora, comecei a ligar pro Mariducho, Aldo Leone, que eu chamo de Mariducho, todo mundo conhece como Mariducho. Parece o Richard Gere. Tá um fofo. E ele não tava comigo, eu comecei a ligar, falei, começa a ligar pra companhia, avisa que eu vou atrasar, segura esse voo. Nossa. Porque o voo dos outros dois dias tinha sido cancelado. Nossa, então eu teria que ficar em Roma mais três. Putz. E eu não queria. Não queria, não podia. É. Gente, nervoso. Isso não foi tão ruim, Eu suei, assim, parecia que eu tinha... E tava inverno. Nossa. E eu com um casacão, a hora que eu cheguei no aeroporto de Roma. Nossa. E já tinham quase fechado o voo e eu saí com aquela mala correndo. Aí saiu correndo, né? Não, eles estavam me esperando para fazer o check-in com o meu boarding na mão. Eles nem pesaram a minha mala. Eles só pegaram a minha mala e falou, corre. Você nunca foi assaltada, né? Graças a Deus, não. Imagina eu em Veneza... Ali, naqueles barcos, né? Barcos não, chamam, não sei como é que gôndolas, chama. As gôndolas famosas. Então, eu estava ali, não sei o quê, quando eu entrei, não sei o quê, cadê minha carteira? Me roubaram. Então, alguém passou pro meu lado assim, ó, não sei o quê, pegou. Então precisa tomar cuidado quando Nada de homens, carteira no bolso de trás. Mulheres, aquela bolsinha que você coloca na frente, nada de mochila solta, verdade. Tá no meio de uma multidão. Porque assim, os batedores de carteira, né? Os pickpockets que todo mundo fala. Attenzione pickpocket! Attenzione borseggiatrici! Pickpocket! Todo cuidado é pouco? Eu acho que tem que tomar cuidado, mas é muito Tem que ser esperto, colocar, hein? Né? Tem que ser esperto. Agora, a Argentina, você já foi para Mendoza também, né? Ai, que delícia. Que delícia, quem gosta Nossa. De vinho, boa Nossa. Gastronomia. Fiz uma entrevista com Alejandro Virril. Olha, Chique, ele inimigo. Ele inimigo, vinho. Eu tenho aqui, tá? Ele é o enólogo-chefe também do Catena Zapata, super famoso. Um querido... Fiz uma entrevista com ele, excepcional. Ele é muito bom. E eu trouxe... Eu não quis falar do vinho, eu quis falar dele, da pessoa, né? Por que trabalha com isso, como... Porque é uma paixão trabalhar com vinho. Muito Foi bom. Excepcional. Não, eu vou te contar, é Que viagem deliciosa. E para encerrar aqui esse bate-papo, que você está vendo imagens, mas eu queria saber o seguinte, você acredita que o lugar que eu não fui, que você teve... Eu falei, Otávio, eu não acredito que você não foi. Gente, eu não fui ainda, mas eu vou, porque é, obviamente, aquelas piramidezinhas do mundo todo, né? Fala a verdade, aquilo não é demais, é um negócio sensacional. Você já entrou naquela pirâmide? Opa! Você conseguiu entrar? Você sabe que a primeira vez que eu fui ao Egito, eu não tive coragem de entrar. Para entrar, é calor quente ali? É calor. A pirâmide, ela é toda fechada, ela não é oca, ela só tem uma sala pequenininha. Nossa. E você tem que entrar por uma passarela minúscula. Nossa. E vai de joelho? Você vai agachado, não Nossa. Chega aí de joelho. Agachado. Só que em alta temporada tem gente que está indo, tem gente que está voltando. E você consegue voltar se quiser voltar, não? Não, aí você tem que ir até o fim. Nossa Senhora, chegar no meio da pirâmide. Eu tô fora porque não, nada conta, mas um dia eu vou lá. É uma loucura, mas é muito interessante. Agora a minha pergunta é o seguinte, você acha que quem colocou aquelas pirâmides foi o E.T. von Hohmann? Eu acho que não. Dizem que foram os E.T. von Hohmann. Agora que é louco, são construções gigantes, são construções com pedras monumentais, que eu fico pensando como que eles conseguiram mover isso para colocar. Olha, e tem uma ex-mulher minha, que eu vou te contar, que você conheceu numa viagem. É verdade, você foi lá, não sei se você conheceu ela ou conversou com ela, o nome dela é Sofia Loren Mesquita. Que é a Sofia Loren, teve no navio, você estava lá nesse navio? Ela é a madrinha oficial dos navios da MSC. É verdade. Nossa. Isso é muito legal e a gente participa da grande maioria das inaugurações. Tem uma coisa muito legal que vocês precisam saber, toda vez que o navio vai ser feito,
Escolhe alguém. Existe uma inauguração, uma iniciação, onde você coloca aí, parênteses na Sofia Loren aí. A primeira peça do navio recebe dentro dela uma moeda de ouro. Nossa. Que ela é chumbada dentro de uma caixinha de metal. Sim. E que ela é colocada no casco. Não acredito. É, em sinal de boa fortuna para que se tenha dinheiro para construir o navio. E foi colocado isso lá em todos os navios? Todos os navios têm. Que loucura, né? E a gente foi em uma das inaugurações onde a gente estava inaugurando e colocando a pedra fundamental, nossa, a moeda fundamental em outro. Nossa, eu fico muito e feliz. E o outro todo empapelado. Pensa num navio empapelado de toneladas. É demais. E você olha e fala... Que loucura. Nossa, ele não foi entregue ainda. É bom, muito legal. Só para a gente finalizar, gente, falamos de todos os, alguns países do mundo, mas agora o nosso Brasil é um país que cada vez mais, todos os outros países e o nosso turismo tem aumentado muito, né? Então, você teve até recentemente num lugar, né? Você teve diversos lugares no Brasil, né? Muitos lugares. Eu sempre brinco que o Brasil é um continente, né? Nós temos lugares muito bonitos e a gente precisa explorar um pouco mais. Por exemplo, Mato Grosso do Nossa, Sul, ali é maravilhoso. Quem gosta de turismo de aventura é sensacional. Eu fiz uma descida numa caverna e um mergulho de caverna. Eu quero ir, você passa pra mim? Excepcional. Fendas para você mergulhar. Nossa. E um turismo muito organizado. E você mergulha eu também? Eu mergulho por paraquedas, eu também já balão. Fiz isso. Eu já fiz tudo isso. Balão lá em... Capadócia. Foi fazer na Capadócia. É uma experiência. Gente, eu queria muito... Eu adoro falar sobre isso. Olha, tem 100 programas de uma hora. Dá pra me ver mais de 3 meses, uma hora por dia. Coisa tá aqui boa, embaixo, né? As informações, se você puder. Só não vai assistir o programa dela na hora do meu. Por favor. Então você marca outro dia, assiste. Vai, você tá com sono, não tá com sono, liga lá e você assiste. E eu quero um dia, se der tudo certo, quero ir com você. Vamos viajar junto? Mulher, olha lá, hein, que a gente vai dar uma viagem gostosa. Fazendo topa. Dois programas juntos. Fechou. Bom, querida, beijão pra você, obrigado querido, por tudo, sucesso. Obrigada do convite. Parabéns. Prazer estar aqui com e você. E avisa o maridão que eu tô com saudade dele, ok? Pode deixar. É isso aí. E essa foto, vocês estão vendo, é do nosso vozão, o cara que praticamente há 70 anos, quase, né? 60 anos. É, 72 anos está fazendo a gastura aí. Esse cara aí. Que trouxe os navios pro Brasil e que me ajudou a fazer minha primeira viagem. Sensacional. Beijo pra ele estar em cima. Beijo. Vamos nessa, ok? Tchau.